Good morning, students. How are you? Espero que great. I am fine too. Let's start our Wednesday lesson, nossa aula de quarta-feira. And in today's lesson, we will learn about plurals. Yes, plurals. So my name is Teacher Jessica, and let's start our English lesson. Before we start, please open your English books at page 43, please. So, in this lesson of today, we have grammar lesson. Grammar lesson, sim. A parte de gramática do book de vocês nessa aula será about plurals. Yes, this word, plurals. Plurais, ok? Assim como em português, né, no português, as palavras têm o plural. A gente formou o plural das palavras, então ela vai sofrer algumas alterações no final. No nosso caso, aqui em português, geralmente acrescenta-se o S, né, para formar o plural das palavras. In English, it's the same way. Na maioria das palavras, nós também vamos adicionar a letra S, certo? Então, mas como no português também tem algumas exceções, tem algumas palavras que acabam mudando completamente ou não mudam nada, no inglês também tem as exceções. Então, é importante a gente aprender, tá bom? Para que quando a gente for falar, for ouvir, for escrever uma frase, escrever uma palavra, saber como ela fica no plural, ok? Então, eu vou colocar aqui ao lado tudo que eu for explicando e falando pra vocês. No book de vocês tem uma tabela, tá? Tá bem resumido, também tá bem explicado, sobre as regras do plural. Ou seja, como é que as palavras vão ser alteradas? Será que eu acrescento S? Será que eu acrescento ES? Será que ela muda completamente no plural? Então, vocês vão ver aí, mas eu trouxe uma outra tabela que tem mais algumas exceções que eu acho importante vocês aprenderem, tá certo? Então, eu vou deixando aqui sempre o exemplozinho que eu estiver falando, ok? So, vamos começar então com a maioria, né? So, for most nouns, para a maioria das palavras, add an S at the end of the word. Então, a maioria das palavras, você vai apenas acrescentar a letra S. Add the letter S. Jéssica, como é que eu vou saber quais são essas palavras? Praticando, treinando, escrevendo. Principalmente escrevendo, tá certo? Quando a gente está escrevendo, a grafia das palavras ajuda a gente a memorizar, certo? Como é que, qual delas que, as regras geral que elas sofrem, as alterações. Então, para a maioria, example, car, cars, desk, desks, hand, hands, tree, trees, ball, balls. Então, vocês viram que todos esses exemplos, para fazer o plural é simple, add the letter S in the end of the word. Acrescenta o S para, acrescenta o S no final da palavra, ok? For some words that end with O, para algumas palavras, não são todas, that end with O, que terminam em O, add ES at the end of the word. Você vai acrescentar o ES, mas não são todas as que terminam com O, ok? São para algumas, ó. For some words that end with O. Isso quer dizer que outras não vai ser essa regra. Então, é importante que vocês pratiquem essas. Tá? Example, potato, potatoes. Exo, exos. Hero, heroes. Deixa eu só... Depois olhem pra mim direitinho aí no seu cell phone a pronúncia da segunda palavra dessa regra, tá? Exo, exos. I'm not so sure if this pronunciation is correct, but if you want, se não for, eu deixo aqui pra vocês como é. And for some words that end with O, add S at the end of the word. Então, para algumas que terminam com O, você vai acrescentar o ES e S, que é essas que eu acabei de falar. Mas também tem algumas que terminam com O, que você só acrescenta o S. Então, é por isso que é importante você escrever, porque são exceções e não tem muita explicação
do porquê que ela vai estar escrita dessa forma. Example, photo, photos. Então, acaba com O, mas não acrescenta S, apenas o S, tá? Piano, pianos. Logo, logos. Radio, radios. Então, observem que essas também terminam com O, porém, somente acrescenta-se S. In the end of the word, no fim da palavra. For some words ending with F, replace the F with the V. Então, palavras que vão terminar com F, letter F, você vai replace, trocar o F pelo V, tá? And add ES, e acrescenta ES in the end of the word. Essa regra é bem importante, porque ela é fácil da gente aprender, porque são poucas palavras que tem essa, que assumem essa exceção a essa regra, tá? Então, são palavras que terminam com F, você troca o F pelo V, nada a ver, né? Mas é assim mesmo, e acrescenta o ES no final, ok? Example, thief, thieves, love, loves, have, que eu mencionei na aula passada, que é meio, have, fica haves, calf, calves, ok? Então, observem também bastante a atenção aí na pronúncia, tá? Porque é importante, porque o F e o V, eles têm aí uma pronúncia diferenciada, tá bom? For some words ending with F, add an S at the end of the word. Já tem outras palavras que também terminam com F, mas apenas acrescenta-se o S, tá certo? Então, por isso que são exceções, não são todas. So, reefs, roof, roofs, chef, chefs. For some words ending with if, que é I-F-E, replace the F with the V. Então, essas palavras que têm essa terminação de IFE, tipo wife, você vai trocar o F pelo V e acrescentar um S no final da palavra. Example, wife, wives, knife, knives. Knife, gente, é faca, tá? Knives. Esse K, ele é mudo da palavra knife. Por isso que vocês podem... Por que que tem um K? Não é pra ser knife? Não. Esse K, ele é mudo. Então, fica knife, singular, knives, plural. Life, que é vida, lives. Ok? Então, continuando. For common nouns ending with a consonant followed by Y. Então, para algumas palavras que terminam com consoante precedida da letra Y, que é o Y, replace the Y, troca-se o Y pelo I, troca o Y pelo I, and add ES in the end of the word, ainda acrescenta o ES no final. Então, palavras que terminam, tá, com consoante precedido de Y, tá, ou seja, depois da consoante, aliás, depois vem o Y no final, você vai trocar o Y pelo I e acrescentar ES, que é o ES, no final da palavra. Example, nappy, nappies. Importante que, se vocês não forem sabendo a tradução dessas palavras, procurem, porque vocês vão ter que escrevê-las e aí vão se acostumando em como é que elas são escritas, tá? Poppy, poppies. Fly, flies. Penny, pennies, ok? Então, essas palavras, todas elas terminam com Y, e antes do Y tem uma consonant, que é uma consoante, tá? Então, elas, você troca o Y pelo I e acrescenta ES no final. For some nouns are the same in both forms. Assim como no português tem algumas palavras que elas não mudam no plural, não é? Por exemplo, lápis, né? No plural é lápis. Então, em inglês é a mesma situação. Tem algumas palavras que não mudam. Elas ficam do mesmo jeito, tanto para o singular como para o plural, tá bom? Uma delas tá aqui, eu vou logo explicar pra vocês, que é fish, que é o peixe.
Mas, tá, atualmente, acho que eles mudaram essa regra. E fish pode sim também ter ela com plural. É só acrescentar o ES no final, porque ela termina com CH, tá bom? Então, você pode dizer tanto fish para o plural sem acrescentar nada. Você pode escrever fishes, tá? Para falar o plural de peixes. Sheep, sheeps, né? Não tem, então. Então, sheep, sheep, já é plural. Deer, deer. Tuna, tuna. Trout, trout. Então, ambas não sofrem alterações para o plural. For some nouns, that end with S, X, Z, CH or SH. Então, palavras que, para nomes que terminam com S, essa no caso é para todas, tá? S, X, Z, CH ou SH, add ES in the end of the word. Então, palavras que têm essa terminação CH, SH, X, Z, que inclusive elas no Simple Present também sofrem essa alteração, você vai acrescentar o S no final. Então, boss, bosses, box, boxes, topas, topazes, dish, dishes, ok? E a última regra, mas que para mim talvez seja a mais importante, é aquelas em que as palavras sofrem uma alteração completa, ou seja, muda completamente a forma como vocês escrevem, falam ela, certo? Esses plurais aí são chamados de irregulares. Todos esses que eu mencionei anteriormente são plurais regulares, ou seja, eles sofrem uma alteração, acrescentam um S, um ES, o Y troca pelo I. Eles são chamados de plurais regulares, dizemos assim, tá? Plurais normais, mas tem os plurais irregulares, irregular plurals. Eles, o que que acontece? A palavra vai trocar completamente a forma como ela é escrita, certo? Para você formar o plural, não tem que acrescentar S, não tem que acrescentar nada, vai mudar mesmo, tá bom? Então, examples que eu trouxe aqui para vocês: person fica people, ox, que é boi, fica oxen, child, que é muito comum, muitas pessoas confundem bastante essa, tá? Children, child, criança, children, crianças. Goose, geese, man, mean, foot, feet. Então, tem vários outros, gente, são bastante que são irregulares, aqui só trouxe alguns, mas eu vou deixar para vocês aqui no final da aula, tá? Uma tabela com os plurais irregulares mais comuns que a gente usa, ok? Então, na atividade de hoje, você vai fazer aí as questões das letters E, F, and G sobre os plurais, tá? Na I, tá pedindo para você completar as frases com a forma plural dessas palavras que estão dentro do parêntese. Na F, vocês vão ter que me ouvir para completar, tá? Então, number one, how many ounces does the man have? 3 ounces. Então, vocês vão escrever 3 ounces. How many uncles does he have? 2 uncles. Então, vocês vão escrever isso que eu falei, tá? Para completar as frases. And the G use the language. Tá pedindo para você entrevistar alguém, fazer a pergunta utilizando how many, tá certo? Que significa... Quando a gente vai perguntar alguma coisa de quantidade, eu uso how many. Eu vou deixar também um vídeo falando só sobre how many para você poder fazer a letter G, tá certo? Então, você vai utilizar aí, ó, por exemplo, tem aunts, uncles and cousins. Então, você vai entrevistar alguém. Então, você vai perguntar how many aunts do you have? How many uncles do you have? How many cousins do you have? Também você vai perguntar a quantidade, né, que é onde está o how many, você coloca aí a quantidade que a pessoa respondeu que ela tem. Depois está perguntando names, então você pergunta, what's your aunt's name? Como é o nome da sua tia? What's your uncle's name? What's your cousin's names? Ok? Você coloca os names e na última, other details, você faz uma outra pergunta que você vai criar, ok? E aí você responde nos espaços. So, students...
This is our lesson of today. Have a great weekend. See you next class. Bye.